O meu nome é Arabelle Calciolari, sou de Jundiaí, São Paulo, e eu sou uma das vencedoras do concurso Educador Nota 10. É uma felicidade muito grande a gente trabalhar com o que a gente gosta, ter esse reconhecimento. Quero ser professora de inglês porque eu sempre tive aulas maravilhosas com a professora Arabelle. Eu acho que eu estou representando todos os professores que ainda acreditam na educação. A Educadora Nota 10 é uma joia do interior.